E aí pessoal, tô de volta, mais um vídeo sobre multímetro. Isso aqui vai virar um canal de multímetro qualquer hora, porque eu só faço review de multímetro. Mas então, o pessoal da K-Wits, a marca, me mandou o multímetro deles para fazer esse review aqui. Smart Digital Multimeter, nessa caixa bonita, preta e vermelha. Aqui o multímetro, ele parece com o GVDA que eu já vi, que fiz o review aqui, né? Mas esse é outro, vamos ver. Tá aqui, Cat 3 mil volts, essa caixinha é bonita. Profissional, precisão, seguro, durável. Certo? Vamos abrir que ele tá lacrado aqui. Deixa eu abrir aqui. Manual muito legal, manual grande. Manual é grandinho. Tem algumas línguas aqui. Acho que é chinês em inglês, né? Chinês em inglês. Beleza. Ah, veio com pilha. Veio dois pacotinhos de pilha já. Muito bom isso. Tá falando que é alcalina. E tá na pochete também e tem o nome aqui, K-Wits. Essa pochete é boa. Bem dura. Vou abrir. K-Wits KM601. Parecido com o GVDA mesmo que eu fiz review aqui. Liga, desliga. NCV. Tem a parte da lanterna também. Tem lanterna. Esses multímetros são muito legais. Parece celular. Tamanho é bom. Tem medida de temperatura. Tem termopar. E vem ponta de prova padrão também. Eu ia colocar o GVDA junto com ele para mostrar que é parecido, mas eu não tenho mais GVDA. O GVDA eu já fiz a doação dele para alguém que precisava. Ponta de prova com proteção, aquela proteção de sempre que você tira, perde e nunca mais acha. Mas é bom. Você conecta aqui embaixo, igual o outro. A ponta de prova, o fio é bom, o material é bom. E aqui você abre e fecha. E um termopar normal, de temperatura. Trocar a bateria dele, né? Vamos chegar mais perto com ele. Para trocar a bateria, tem que tirar aqui e abrir. Já vai abrir antes de fazer o teste. Aqui. Fotos no blog paquetes.com.br. Beleza? Aí é bem parecido, né? Menos mais. Já ligou. Como que liga? Colocou a bateria, você aperta aqui, ele liga, aperta e segura. O display desses multímetros novos são muito bonito. Tem aqui a temperatura e aqui o alto aqui embaixo. E aqui você faz a seleção. Pode colocar ele manual. O range. Deixar em alto, que é o normal. Você seleciona a função, ele vai mudando aqui na chavinha, tá vendo? Eu prefiro o rotativo, mas esse aqui funciona bem até. Escutei um relézinho. Beleza. E ele tem a indicação de onde colocar as pontas de prova. Você muda a função, ele indica para você onde colocar as pontas de prova. No caso, todas até. Aqui o NCV não precisa, mas eu vou passar para miliampere, ele vai mostrar os dois aqui. Ampere aqui. Quando passa para o automático, ele mostra as duas aqui. Como todo teste de multímetro que eu faço, vamos ligar a ponta de prova. Tá ligado aqui, todo mundo me pergunta o barulho se é alto, continuidade está aqui, ó.
E ele acende o LED aqui em cima. Lanterna é útil. Lanterninha, às vezes é útil. Principalmente quando faz em algum lugar escuro. Cuidado ao medir alguma coisa no escuro, tá? Meu teste padrão, só para checar a precisão, minha referência tem um resistor de 0,1%, 1 kΩ, e uma tensão de 5 volts, 0,1% também. Vou deixar no alto. E vou medir. Tá no alto. Medi o resistor aqui. Eu montei essa referência, tem vídeo dela aqui no canal. 1,001 kΩ dentro da especificação. Ligar a tensão. IND. 5,003. É claro que tinha que deixar ligado durante alguns minutos para estabilizar, mas aqui é só para o review mesmo. Como o multímetro é novo, ele está calibrado, ele veio calibrado de fábrica, claro. E esses multímetros novos são todos calibrados, são digitais, né? Eles não têm ajuste de calibração no tripod, essas coisas, tudo por software. Beleza? Gostei. Displayzão grandão, bonito pra caramba. A temperatura mostrando aqui e o alto aqui. Ele tem um bar graph também. De 0 a 100%. Vou colocar no continuidade. O bar graph diminui ali. É muito legalzinho. Parece um celular. Ou a pegada. Acho que a tendência agora nos últimos seria assim, né? O que que ele mede? Tensão contínua e alternada. Ohms, resistência, continuidade, diodo, capacitância. Milivolts, ele mede milivolts. Isso é meio difícil de encontrar em alguns multímetros mais baratos, mas ele mede milivolt. Bem pouquinho, aqui dá na escala de microvolts aqui, ó. Resolução acho que é de 10 microvolts. Isso é muito bom. Hertz, frequência e duty cycle. Ele mede duty cycle aqui em cima e a frequência aqui. Isso é bom também. Temperatura. Quando está em temperatura, mostra graus Celsius e Fahrenheit. NCV, para indicar se tem tensão em algum canto, você passa ele, aproxima ele de um cabo de energia, ele indica se tem. Fica vermelho, ó. Aqui é o cabo da minha sombrinha de iluminação aqui. O NCV para indicar se o cabo está energizado ou não. Sem medir. Tirei a ponte de prova. Continuando, ele tem miliampere e ampere. Mede até 10 amperes. Beleza? Claro que é um review rápido. A pressão básica dele em tensão DC é 0,5%, que é o padrão hoje desses multímetros. Isso é muito bom. Uma precisão muito boa. AC, DC corrente é 0,8, também é bom, bonzinho. Capacitância 4%, que tá bom também. Resistência 1% de precisão, bom, muito bom. Vocês viram a medida ali. E é isso, precisão é boa dele. O link para onde comprar, para a loja da Kiewit, está aí na descrição do vídeo. Compra pelo link. Eu não faço review muito extenso, medindo muita coisa, porque o objetivo do canal é desmontar para ver o que tem dentro. É o que eu vou fazer agora. Se você entrou no canal agora e não sabe, eu desmonto tudo que eu mostro aqui. Todo vídeo meu eu desmonto as coisas. Então vamos abrir aqui. São quatro parafusos. Bem fácil de abrir. Tá aqui, é isso mesmo. Aqui, fusível tamanho bom. Tem uns fusíveis, a NEMG usa um fusível pequenininho, que é meio difícil de achar. Esse aqui é bom, fusível grande. Os divisores aqui, shunt de corrente. Não tinha aqui. Relézinho,
aquele que quando muda para corrente, ele atraca, em algumas funções ele atraca. O LED da. Eu vou começar pelo de cá para lá. Botão liga, desliga. LED da lanterna. O buzzer que é fechado. Aqui o driver do display LCD. E uma coisa nesses multímetros que é muito boa. Ele tem um CI de multímetro. Só que para aumentar a precisão eles têm um conversor AD separado. Ele tem dois CIs de conversor AD. É separado. Muito bom isso. Conversor AD, resolução maior aqui. Muito bom. A precisão é boa com isso. É um microcontrolador com conversor AD dentro. Um CI de multímetro. Aqui chavinhas. E aqui a parte de entrada, ela é uma placa separada. Então, divisores estão todos aqui. Aqui é a entrada de backlight, a saída do backlight do display. Vou abrir mais, que eu fiz isso no outro também. Mas é a mesma coisa, né? Esse multímetro é muito legal. Principalmente para aquele LCD colorido que é chique no último. Estou abrindo só porque eu abro tudo mesmo. Mas normalmente embaixo não tem nada, né? Aqui os botões. São os botões e um LCD gigante aqui, colorido. Muito bom a interface do display aqui. É isso aí. Não tem nada demais aqui embaixo, só os botões e o LCD. Para falar que eu abri tudo, como sempre. Também um pouquinho. NCV eu não mostrei, igual no outro. É uma antena. Entra aqui, essa fiozão aqui. Tem os transistorzinhos e vai direto pro microcontrolador aqui do multímetro. Certinho? Multímetro bonzinho. Com um LCD muito bonito. E que eu disse que eu ia ficar com outro na mochila, acabei doando. Esse aqui deve ficar na minha mochila. Certinho? Valeu pela Keyits mandar para review. E curte o vídeo, se inscreve no canal. Paquex, qualquer rede social você me acha. Twitter, Facebook, Instagram, GitHub. GitHub é rede social também. E outros. Você me encontra. Paquex.com.br é o blog onde vão estar as fotos dele. E eu volto assim que possível. Mais um vídeo sobre eletrônica. Link para onde comprar um multímetro igual. Tá na descrição do vídeo aqui embaixo. E é isso aí, pessoal. Até mais.